Estudantes já estão fazendo a contagem regressiva para o Exame Nacional do Ensino Médio Enem 2020 e os inscritos que estão se preparando para as provas contam agora com mais um material de apoio. O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, INEP, publicou nesta quarta-feira, 30 de dezembro, o documento A Redação do Enem 2020 Cartilha do Participante. A publicação elaborada pela Coordenação Geral de Exames para Certificação da Diretoria de Avaliação da Educação Básica traz dicas sobre como o estudante deve estruturar a sua redação, além de explicar os critérios de correção do texto, de forma inédita e reforçando o compromisso do Inep com os projetos de acessibilidade, foram produzidas cartilhas específicas para a avaliação das redações dos participantes surdos. Ou com deficiência auditiva e dos participantes com dislexia. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Dilson Santa Fé.